ti não quero mais ficar. Sem ti não quero mais. Tu és a minha inspiração. O tema é dessa canção. Ok, se não for na dia, no dia anterior, esteja confirmado, chegada de Vladi a City Park, ele é muito confirmado. Então, a voz que fez grande esse programa, que toma certeza menor, só para entrar a voz de Kumar. És músico que está ali, o quadro de um convite fazido para filhos de Gabo, então um daqui na Bá para fazer a atuação. Então, Vlad, nos boas-vindas à parte da Minka Cabral, que é do Tânia Pofola. É belo para poder escolher, especialmente, está na casa e na operação, vou chegar. Yeah. Boa noite, irmão. Na palavra, muito obrigado, TGV, pela grande oportunidade, Gredan. Na palavra, muito obrigado. A viagem foi muito bom e a gente ganhou de bolsa, a gente fica muito contente. Né? Sinto que calor de Guiné-Bissau, de terra muito cabral, né? Como você manga de ano, Gabi. Bom, não espero que a gente na Bahia assista ao concerto, porque pela primeira vez que na Bahia lê para a gente tocar, e na grande seguinte de Gabo, para a confiança. Que dan que acredita no trabalho para vir fazer um grande show ali na Guiné-Bissau e cá na Guiné-Bissau, mas na Gabo. Então pensa que todo mundo nasceu na Guiné-Bissau também, outros nasceu de Bafatá, para poder ver insistir grande concerto na Hotel HBC. Vlad, há muito tempo, esse foi o primeiro show que vende ali no país, então será que teve uma ideia antes de lançar esse convite? Sim, claro, porque a gente trabalha para Guiné-Bissau, então está a trabalhar só para mim, né? E tenho sempre que sonho de que um dia não vim tocar ali na Guiné-Bissau, e que se quiser na Bissau, é por ser noutra terra, porque não pensa que a Bissau só que Guiné-Bissau, não é? Penso que os outros povos também merecem também uma alegria, também se merece, não é? Então por isso, eu vim contra na Gabo, fica muito feliz, fica muito contente, porque você é muito pequenino, praticamente fica muito conseguindo ali na Guiné-Bissau. Bom, pensa como não fazer uma outra amizade, de bom ser uma voz assim, fica muito contente de contar com você. Yeah, ok, então Vlad, apoio-me que vindo de centro na capital, por conta que o show também é Vlad. Bom, dessa vez ficar na possível, porque é tempo pouco. Na Bissa para 2 semanas, porque Aslan também não vai insistir em concerto no estádio. Então, para 2 semanas, cadê para fazer concerto na Bissau? Na pedi tudo o povo de Guiné-Bissau, que não vive na Bissau, para Purdão. Não pensa para a próxima vez, não ser ali na capital própria. Não está na missão local, mas não pensa, não ser um grande coisa ali na coisa. Não pensa, não preparar direito para poder fazer um grande coisa. Porque não temos que trabalhar à pressa, não é? Está bom para trabalhar com coisas que estão no lugar. Ok, yeah. Então, aí era Vlad, quem que esteja vendo a organização, faz questão de se alinhar com o caos para poder receber. Então, e conto hoje como dia 9 de novembro, onde está lançado essa intimação. Eu tenho que responder, dia 9, lá na Gabo, onde é que és músico na Aquanel. Então, o que é que nós trabalhamos lá para o dia de uma? Esse conto com só quem quer, estamos aqui, só podemos passar. Yeah. Obrigado.